Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal, canal da Vale. Hoje vamos para mais um treino. O treino é 19º exercício, né? E faltei um dia, na verdade foi dois. Faltei sexta, daí eu fiz no sábado e faltei o domingo. Então faltei sexta e domingo. Mas aqui ele continua contando certinho, né? Então hoje é o 19º exercício. Vamos ver como que eu vou estar esses dois dias que eu faltei, né? Como que eu vou estar nos exercícios, se eu vou estar igual, se eu vou estar mais cansada. Vamos ver como que eu vou estar. E eu vou tentar não falhar de novo. Tentar faltar o mínimo possível, né? Isso daí foi, domingo foi o dia dos pais, relaxei. Sexta-feira eu fui fazer meu cabelo, fiquei o dia inteiro no salão. Então, acabei faltando esses dois dias. Mas vamos lá pro exercício. Vou mostrar para vocês agora quais são os exercícios que eu vou fazer hoje no 19º dia. São 23 treinos em 21 minutos. Então, começo com os joelhos elevados, pulo lateral, estocada 18 vezes, palma sobre a cabeça 20, alongamento adutor de pé 18, abdominal em pulé 18, ponte nádegas 20, boca de incêndio à esquerda 16, à direita 16, prancha 1 minuto, corrida com calcanhar alto 30 segundos, estocada 16, palma sobre a cabeça 18, alongamento adutor de pé 16, abdominal plé 16, ponte nádegas 20, boca de incêndio à esquerda 14, à direita 14 também, 36 prancha, segundos, né? Alongamento cobra 30, postura da criança 30 e alongamento joelho do peito lado esquerdo e lado direito 30 cada um. Esses são alongamentos para finalizar, né? Os exercícios. Então, vamos lá para começo. Já estamos preparando então 15 segundos para começar o exercício. O Fernando que tá gravando. Ele vai me auxiliando aqui. Já começou. Já começou, eu não tinha percebido. Então, são 30 segundos de joelhos elevados. Opa! Joelho mais alto. Isso. É puxado isso daí. Boa. Vou contar que eu fui pular e deu um mau jeito aqui, ó. Não sei se você reparou que eu dei uma... Deu um mau jeito. Olha lá. Então pulo lateral. Pulo lateral. Tá sentindo já? Eu tô sentindo ainda um pouco do meu pé aqui. Mas foi de leve. Eu virei do meu jeito, porque aqui o piso não é reto. É, né? Eu virei. Então, 30 segundos de descanso. Agora, estocada. 18 vezes. Comecei de blusa, porque tá frio. Tá frio, Curitiba tá mas frio. Mas já tá dando calor. Então, a perna esquerda, eu acho. Me dá o celular que eu seguro, Bruno. Esse é por vezes, então não é tempo. Não, me dá o celular que eu seguro. É 18 total. Não precisa. Precisa não. Enquanto a Bela não mexe, lá, né, Bela? Não vai. Então, vamos. Assim, né? É. Um. Isso. Dois. Três. Quatro. Cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Senti bem? Tô começando a sentir. Tô fazendo mais daquele jeito que você falou. Tentando pegar mais um pouco. Pausadamente, você fala? Né, se eu faço mais rápido, ele não pega bem. Não.
Quanto mais então, lento, mais concentrado fica. Isso. 30 segundos de descanso. 20 palmas sobre a cabeça. Espera aí. Dois, três, quatro, ou menos de oito, cinco, seis, sete, oito, nove. Ué? Ah, acho que era 30 segundos. Então, beleza, tá bom. Era 30 segundos. É, 9 cada lado, alongamento redutor de pé. Deu calor já. Não, não. Vale a brincar lá. Vai. Isso aqui não. Nenenzinho. Dez segundos agora. Pra começar. Seis. Quatro. 18 vezes. Não, Bela. Aí não. Opa. Se abaixar muito, opa. Eu não consigo levantar também. Nove. Agora outra perna. Tá. A voz do Google falando abdominal aí, plé, né? Uhum. É muito engraçado. Bela! Vamos dançar? Sim! Sim! Igual a mamãe, sim, abaixo, sim. Vai, já quero ver. É. 18 volts. Um. Dois, não sei se aprendi certo. Ou é assim? Acho que é o pé pra fora. Pé pra fora, pra fora. Aqui, vou começar de novo, só vou mostrar. Ah, ah, é, a ponta do pé acho que é pra fora, né? É, pra fora, bem aberto. Uhum. Sim. Uhum. Vamos ver se eu consigo. Posição é pra encaixar o nenê pra engravidar. Pra engravidar, pra ganhar. Pra ganhar o nenê, pra engravidar. Mas daí puxa bastante também. 16, 17, 18. Foi. Dá uma pausadinha aí, eu vou. Não, não, não começa ainda. Eu vou colocar a blusa. Tá. Vou colocar a blusa. É, ponte nádegas. 20 vezes. Tem 20 segundos ainda pra iniciar. Eu tô no descanso, né? A Bela Júlia, vou mostrar pra vocês ela aqui um pouquinho. O que que ela tá? Belinha? 3, 2, 1. Uma belinha arqueira. E... Tá. Então, ponte nádegas 20 vezes. Vai. Vamos lá? Pessoal, quando eu estou fazendo rapidinho no vídeo, é que eu adiantei 5% mais rápido mesmo. Mas os exercícios têm que ser feito, é mais lento, mais
mais concentrado, tá bom, pessoal? Eu deixei mais rápido para não ficar muito longo o vídeo. Só em algumas partes, que são geralmente que eu tô fazendo o exercício. Essa daí é... um pouco puxado também. Todas eles cansam um pouquinho. Mas eu acho que o que é... agora já pula esse D, já pula esse D. D é tá, fácil. Tá, deixa eu terminar de falar. O que eu não consigo mesmo fazer é flexão. Flexão pra mim, olha... eu nunca soube fazer, nunca consegui. É, agora até que eu tô conseguindo fazer, mas bem pouco. Algumas vezes no começo e depois... depois já não aguento mais. Tá, o próximo pulo. 3, 2, 1. Então, vamos lá. Vê se eu tô erguendo certo. É, isso daí. Ó. É 18, uhum. Só que daí você abaixa um pouquinho mais, tá? Uhum. Abaixa um pouquinho mais. Você fica falando, não precisa falar depois. Pode falar na hora que eu tô fazendo errado. Tá. Ah, tá, eu vou pular aqui. É 16, não é 18. Isso, aham. Uhum. Tipo reto, entendeu? Mantenha a coluna, olha a coluna no pescoço. Isso. É, descansa bem, descansa bem. Porque da outra vez que eu não descansei, eu não consegui fazer a prancha. E a prancha de um minuto é puxada. Prancha de um minuto é puxada. É. Então vamos. 10 segundos. A Bela Júlia tá mexendo com terra. Vai. Tá, aham. Mantém. Mantém assim, tá bom. Ficando craque na prancha. Não dá nada, filho. É difícil aguentar. Eu nunca fico craque, né? Ah, mas tá bem melhor do que antes. Bem melhor do que antes. Sei não. Ah, que tá. Antes eu não conseguia fazer craque. Então. Agora, com a corrida, 30 segundos que aqui dá com o calcanhar. É. Ó, Bel, ela fica vendo fazendo exercício e depois ela fica dançando com os movimentos que eu faço. Ó, filha. Aí. Beleza, parou lá. Nem vi. 16 vezes tocar. Então, vamos lá. Cuidado, Abel. Descanso da palmas porque é fácil.
18. Palmas é de boa, né? Agora descansar um pouquinho nesse. 16. Vamos examinar o empilhé. Tá friozinho, né? Eu tô me movimentando, não tô com frio. Mas tá. O vento tá bem gelado. Começou, né? Não, descanso. Pula lá pra mim, que eu esqueci de pular. Foi. São 20, tá? Foi, huh? Agora direito. Não, Bela, não. Filha,
Pode. Quer me dar? Quer me dar o celular? Preciso. Tô reto, mano. Tá, aham. É, você tá aguentando bem mais. Oxi. Quer imitar a mamãe, Bela? Ah, é? A Bela tá licencinha? É? É? Então tá bom. É? Então tá. Então tá bom. Você tá contando história pro pessoal, Bela? Metade do tempo. Mas você tem que ter 3, 2. O treino de hoje foi de boa, né? Ah, então. Hoje o treino foi de boa. Eu acho que você pega os pesos ali e faz com peso. Não, 5 quilos? Não, um dia só. Porque aqueles exercícios não tem como fazer com aquele peso. Tem que ser o peso de caneleira mesmo, assim. Ah, verdade. Aquilo ali não tem como. Como que eu vou ficar segurando aquilo ali fazendo os exercícios? Então, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui, agora, quanto tempo eu fiz, olha. Tava mostrando que era 21 minutos, né? 17. Fiz em 17:42, né? E 23 exercícios. Então, mais um treino concluído. E, pessoal, agora eu vou pro treino, que é o desafio que eu comecei do bumbum redondinho. Vou mostrar pra vocês no próximo vídeo. Vou fazer agora, mas vai estar aqui pra vocês no meu canal. Separado desse vídeo, tá bom? Pra não ficar muito longo, né? Pra vocês. Aí, vou mostrar pra vocês aqui só um pouquinho em qual dia que eu tô. Ó, eu tô no sétimo dia do bumbum redondinho. Então, gostaram? Deixa um like. E acompanhe eu nesse treino do bumbum redondinho, tá bom, pessoal? Tchauzinho.